Então, tava esperando o hominho. Vem. Zilda, pensa bem, Zilda. Minha mãe, ela parece ser uma pessoa boazinha, mas em questão de relações sexuais, ela é uma pessoa muito severa, Zilda. Você, eu não quero te fazer mal, Zilda. Isso pode prejudicar você. Eu tô falando sério, Zilda. Carlinhos. Acabou com essa nossa cisma de uma vez, que eu não aguento mais ficar um ano vendo rolar. Isso não se chove, não molha. Vem aqui, vem. Vem que eu vou te mostrar qual é a parada. Ó. Super prevenida. Olha aí, Zilda, viu? Foi só eu falar nela, ela tá monitorando a gente, Zilda. Zilda é bem capaz de ela ter acoplado uma câmera no telefone pra saber o que tá rolando aqui, Zilda. Zilda, vai atender o telefone, Zilda. Deixa eu tocar, deixa eu tocar. Não, Zilda, vai atender. Você fala que tá saindo, que eu tô saindo também. Zilda, minha mãe é muito desconfiada, Zilda. Eu tô à véspera do vestibular, não posso me estressar. Eu não posso. Zilda, atende lá. Tá bom. Eu vou atender, mas você me espera aqui, que de hoje você não passa. Olha aqui, Zelão, não vem com o banco em cima de mim, não, tá? Não vou encontrar com você que eu não tô afim. Vou dar um tempo. E se eu encontrar um homem que me trate com respeito e com carinho, eu não volto pra você nunca mais. Ah, tá. Você pode matar quem você quiser. Tô um pouco me incomodando. Tá, então vem. Ai, que saco.